E lá vamos nós para mais uma final. Fala galera do YouTube, beleza? Eu sou o João e esse é o canal João Bahia, o canal de torcedor para torcedor. E se você por algum acaso, porventura, caiu de paraquedas por aqui, por favor, já clique no like e já tem o um botão vermelho de inscrever-se e já ative o sininho para não perder nenhuma das notificações. Geralmente são três vídeos novos por dia, três notificações, sendo dois vídeos e uma live. Mas só que. Excepcionalmente hoje no feriado do Dia de Finados nós não teremos o Zap de aço. A ah, depender no momento da gravação desse vídeo está sendo definido se vai haver ou não o Zap de aço. Se cair um d'água na capital baiana teremos Zap de aço. Se não cair um d'água vou estar no meu momento e não teremos Zap de aço. Voltamos na quarta-feira com a programação normal e eu espero que você entenda afinal de contas feriado. O peão também precisa tirar um tempo para poder ter um lazer. Até porque não tem nem tanto assunto para tratar assim. O Bahia só se representa às 15h30 no CT Varisco de Macedo com uma atividade aberta à imprensa regular. Ou seja, eu que sou produtor de conteúdo para a internet não posso ir lá fazer uma matéria e entrevistar os jogadores. Bem queria, mas eu não posso. Tá tudo bem, não tem problema. E o Bahia vai ter uma programação de treinos. Terça, quarta, quinta, sexta e sábado pela tarde. Um desses dias teremos entrevista coletiva aberta ao público de produção de conteúdo também. E a gente vai poder mandar pergunta para os rapazes lá do sócio digital fazerem para os entrevistados ou pro entrevistado. É importante a gente pensar no jogo contra o São Paulo. O São Paulo que ganha do Inter de 1x0. Pega um Bahia que vem de um empate assaltado lá em Caxias do Sul. A gente já cansou de falar disso. Cansou também de falar que Bellintani e Vitor Ferraz fizeram uma representação contra o apitador do jogo na CBF. É, e dizem até que, que queriam pedir a anulação do jogo. Eu acho que já é um pouco demais. Eu acho que do jeito que está, não tá bom, mas é o que temos. E para parafraseando meu amigo Google Ala. Essa brincadeira toda conota-se um, algo muito complexo, porque o VAR veio para mostrar que nós podemos ser prejudicados mesmo com o recurso eletrônico. E isso me deixa extremamente triste e questionando a veracidade do equipamento e a sua idoneidade. Afinal de contas, o CEP tem contado demais nessa brincadeira é, a reapresentação do Bahia é, o Bahia ganha dois é, reforços para o jogo contra o São Paulo o lateral direito Nino Paraíba que tem sido o capitão da equipe um dos líderes um dos caras que fala fala tem uma fala muito ativa dentro do elenco e o lateral Matheus Bahia que volta e que fez a gente sentir saudade dele no último jogo porque Juju na lateral foi um Deus nos acuda Há a possibilidade remota da volta de Rossi e também a possibilidade da volta de Mugni. O que é que é importante saber? É importante entender que, primeiro, é mais um jogo de seis pontos. Mesmo São Paulo tendo três pontos na nossa frente, e a gente, três ou quatro, né? uma coisa assim, na nossa frente. E a gente tem no jogo contra o São Paulo uma chance muito boa de chegar perto. Do pessoal que está lá em cima e se distanciar do povo que está lá embaixo. tá uma confusão. E o Bahia está no meio da confusão. O Bahia, que tem quatro pontos de diferença para o São Paulo, ele encosta no próprio São Paulo. É, deixa Ceará na briga, Santos, Cuiabá, Atlético Paranaense. Se distancia do esporte. É muito importante vencer o São Paulo. É muito importante atuar em casa e atuar bem. É muito importante recuperar os principais nomes do time. O Nino, o Matheus Vim bem, o Daniel está num grande dia, Gilberto descansado a fim de jogo, é, Raí Nascimento com o pé calibrado, Rossi se voltar, voltar com passe para trás afiado, é, o outro lá, o, o Roda Liga, quando entrar. É, é, ter a ele a oportunidade de chance dele fazer gol. Então a gente vai precisar de todo mundo nos cascos. É importante chegar a esse ponto de estar todo mundo bem, porque a gente vai ter um jogo onde a gente vai jogar no, no domingo, onde tem jogo na segunda e na terça. É, na segunda, na terça o jogo é diado Juventude Atlético Goianiense. Mas a gente tem que entender que o Bahia entra nessa rodada para poder abrir distância para o esporte, abrir distância para a zona e deixar tudo menos é, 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 conturbado. O Bahia que tem Flamengo na sequência, que é um jogo né, que eu dou como perdido, a depender de né, como o Flamengo vai encarar esse momento ruim dele. E eu espero que, muito mal, com muitas crises, com confusões. E com tudo que a gente é, gosta para poder ter um ambiente tumultuado e para poder ter um ambiente propício à queda de treinador, à mudança de comando e tudo do tipo. Que deixem essa oportunidade para o Bahia, que não façam, que não nos safe, hein? essa oportunidade de poder jogar um jogo contra o Flamengo em igualdade de condições. Será em igualdade de condições, 11 contra 11, e o futebol se joga dessa maneira. Mas primeiro pensando no São Paulo. Um jogo propositivo, um jogo com intensidade, um jogo com a torcida apoiando. São 28 mil lugares por hora. Há ah, o rumor, e esse rumor começou a ganhar força na segunda, de que seria 75% da capacidade. Não sei. Acredito que ainda não. Mas se fosse 75% da capacidade que nós enchamos a fonte nova. Que nós possamos cantar e deixar tudo de nós dentro do estádio para que o Bahia vença e que o Bahia jogue um futebol de gente grande e que consiga encaixar é, os seus ataques a modo que. O time consiga lograr êxito. Que Mugni volte e esteja recuperado. Que eh, Rossi Clay também eh, figure aí entre os relacionáveis. Índio já declarou que pode começar jogando, mas tem que ser substituído no meio do caminho, no primeiro tempo, no final do primeiro tempo, no começo do segundo, mais 5, 10 minutos do segundo tempo. E que isso possa ser feito da melhor maneira possível e que o Bahia logre êxito. É um jogo dificílimo onde nós, torcedores, vamos fazer a diferença e empurrar o clube para ninguém nos vencer em vibração. Eu quero saber a sua opinião. Você acha o que a respeito desse jogo contra o São Paulo? É, essa reapresentação vai ser difícil? Vai ser fácil? Lembrando a você que hoje não tem zap de aço, bem provável, é, e que a gente vai se ver à noite com um vídeo novo. Eu espero que você tenha gostado. Deixe o like, comente, compartilhe, divulgue. Ajude esse produtor de conteúdo alça a alçar voos pouco mais altos. Tamo junto e um bora Tchau, tchau!